ああ、最後のタバコ。うぬは落ち着いててつまらんの。Família, aqui nessa cena vemos que o Aki ganhou um cigarro da boca da Himeno. O Denji ficou puto, pois para ele foi um beijo indireto, como diz ele. Veja o vídeo a seguir. Suanai no? Onega kusaru kara suanai. Tsukiai ga aru kara sueta hoga ii yo. Dare tomo nareau ki wa nai. Himeno-senpai, tabako nokotte masu. Kiss da! Zurui! Kansetsu kiss da! Damare.